Zeus, of course. Já sabemos quais os melhores jogos de 2020 aqui no canal, mas há um top muito especial que decidi fazer desta vez: as melhores personagens. A única regra é que as personagens escolhidas podem ou não ser os protagonistas dos respectivos jogos, mas têm de ser todos jogáveis. E são vários os nomes carismáticos que desfilaram este ano, interessantes, desenvolvidos e com grande impacto na narrativa. Sem demora, conheçam os 8 melhores personagens do ano. Miles Morales, Spider-Man Miles Morales. Peter Parker passou o testemunho a Miles Morales, um jovem estudante que também foi picado por uma aranha radioativa na vigilância de Nova York. Se tem mais estilo ou é mais carismático que a personagem principal, isso fica ao critério de cada um. Mas isso não impediu a Insomniac criar o Miles Morales com os problemas típicos de um jovem que está a descobrir os seus poderes recém-adquiridos. A falta de autoconfiança, o pensamento que é um Spider-Man suplente, mas desenvolveu-se numa aventura curta como uma personagem que nos conquistou. Não sei se estou pronto para voar solo. I screwed up today big time with the helicopter. But then you delivered big time. You saved my bacon, Miles. I got lucky. Hey, I did this gig for 8 years without backup, and you better believe I screwed up lots of times. But that is how you learn. What's this? Christmas present. But first, you gotta take the oath. Oh. Okay. I promise to do everything in my power to protect this city. I promise. Ellie, The Last of Us Part 2. A grande protagonista da série cresceu e tornou-se numa personagem muito diferente do primeiro jogo. A sua sede de vingança, que pautou a segunda parte de The Last of Us, refletiu-se numa personagem atormentada e angustiada a maior parte do tempo. E neste caso, acabou por ser ofuscada pela sua antagonista Abby, que praticamente lhe roubou as atenções. Ao longo de toda a aventura, Ellie vem caminhando em direção ao abismo até ser salva no último momento. Mas será que ainda foi a tempo? Abby was here earlier. Where'd she go? I don't know. You shoot me. The sound will have every soldier come running. You'll still be dead. Tell me where she went and I'll think about letting you go. We could have killed you. Maybe you should have. Or maybe you should have stayed the fuck out of Jackson. Jin Sakai, Ghost of Tsushima. Honra e personalidade fazem de Jin Sakai uma das personagens mais carismáticas do ano e um protagonista que queremos voltar a ver no videojogo. Num conflito interno entre o respeito pelo código de samurais e a necessidade para pisar o risco para defender a ilha e o seu povo massacrado pelos mongóis, Sakai consegue ainda ser humilde, generoso e pronto a ajudar o mais simples japonês. Mas não confundir a personalidade com falta de habilidade a manusear a sua espada. Este é um guerreiro implacável na busca das suas convicções. Not leaving him. Eivor, Assassin's Creed Valhalla. Eivor, na versão masculina do novo Assassin's Creed Valhalla, é um brutamontes viking que procura a união dos diversos reinos da Bretanha, mas tem bastante carisma a lidar com os problemas que surgem, seja de machado na mão ou pela simples capacidade de conversa, pois é eloquente e educado, não tem medo de morrer para defender o seu povo, é dedicado e até sonhador. E com isto, não só bastante carismático, como um dos melhores protagonistas de toda a série. Abby, The Last of Us Part 2. Abby é a nova personagem introduzida em Last of Us Part 2 e tem um impacto brutal em todo o desenrolar dos acontecimentos. Não é a antagonista de Ellie, mas sim o seu outro lado da moeda. Todos nós temos convicções e razões para a forma de agir. E Abby encontra-se naquele paradoxo de obrigar o jogador a controlar a terrível vilã. Mas será que é mesmo uma vilã ou vítima de um destino fatal terrível? Cabe ao jogador avaliar, mas isso não impede Abby de brilhar nesta aventura e ofuscar por completo a protagonista Ellie. They got what they deserved. I'm not gonna do this again. I want what you want. Motherfucker! But not at any cost.
Zagreus, Hades. Zagreus é filho de Hades, o deus do submundo, e decidiu abandonar de vez o reino por não se identificar com este mundo que serve de terminal às almas penadas que falecem. E é essa viagem de fuga que os jogadores vão acompanhar. Apesar de jovem, Zagreus manifesta uma grande maturidade e capacidade de enfrentar o seu pai para defender as suas convicções. O seu tom rebelde e desafiador, definido pela sua persistência em querer fugir do reino, mesmo que entre num loop infinito, não o impede de ser bondoso com as restantes personagens que encontra pelo caminho. E não lhe falta humor, negro, claro, na forma como lida com a ditadura do seu pai. Johnny Silverhand, Cyberpunk 2077. A CD Projekt Red é exímia na criação de personagens interessantes, bem vocalizadas e repletas de carisma. E Johnny Silverhand, encarnado por Keanu Reeves, é uma das grandes surpresas de Cyberpunk 2077. É uma estrela de rock, mas também um terrorista sem escrúpulos, com grande estilo e capacidade de despachar inimigos. Pelo menos enquanto está vivo, porque depois de morto é um grande pain in the ass do protagonista V. Afinal, ninguém gosta de ter um fantasma tecnológico à perna. E diga-se passagem que o estúdio fez um grande trabalho com esta personagem. Está sempre presente, mesmo sem interagir com o protagonista, de uma forma bastante original. Ichiban Kazuga, Yakuza Like a Dragon. Ichi é a grande surpresa do ano no que diz respeito a personagens de videojogos, desde o primeiro minuto que os seus traços ficam definidos, entre a lealdade cega de um jovem que procura afirmar-se na terrível organização criminosa Yakuza. Tem um estilo muito gembrinhas, pautado pelo seu fato vermelho e penteado afro. Para compensar o seu aspecto de lingrinhas, Ichiban trabalhou para se fortalecer e tornou-se um respeitado brawler. Mas ao mesmo tempo, a sua generosidade e compaixão para aqueles que deveria recolher as taxas de proteção chocam com os seus códigos de conduta implacável à sua organização criminosa. Durante toda a aventura, Ichi passa por altos e baixos, bem mais baixos, diga-se, mas isso não impediu de perder o brilho e o estilo, mas também uma inocência de alguém que passou quase duas décadas isolado do mundo. E essa redescoberta é acompanhada pelo jogador numa viagem muito interessante e emotiva. É a personagem do ano. Too mean to take on yourself. I say, with the right friends, anything's possible. And I mean anything. I summon you. What the? These are my friends. This is my quest. And we're about to rise to the top.